Alô, alô, Teresina, alô, Piauí, alô, Brasil, Estádio Municipal Lindolfo Monteiro, aqui pela TV Santos Piauí, TV CAP, ABB, mesa 14, as emoções do amistoso envolvendo Atlético Piauiense Sub-15 e River Atlético Clube. A bola está rolando, começa o segundo jogo aqui no LM, o Sub-13. Derrotou por 6-0 o Sub-13 do Atlético Piauiense, o time dos três reservas de Timó. Agora é o Sub-15 que se prepara para a Aldeia Internacional Camp em dezembro, de 7 a 13 de dezembro, lá no Grande Recife, Pernambuco, contra equipes fortes do futebol do Brasil: Bahia, Vitória, Fortaleza, Ceará, Sport Recife, Náutico, Santa Cruz, o Retrô Futebol Clube, o anfitrião, Ferroviária de São Paulo, Nacional também de lá. Chega a equipe do Atlético, a defesa da zaga do time do River, o River de vermelho, de branco, o Atlético. Você confere aqui pela TV Santos Piauí e TV ABB, mesa 14, TV CAP ABB, mesa 14, o time do River, Jotinha, que se prepara para a Copa do Brasil, né? Na quarta-feira, dia 25, vai enfrentar o Dom Bosco do Mato Grosso, lá dentro. Time do Dom Bosco do Mato Grosso vai receber, dia 25, em seus domínios, a equipe do Galo. Alô, Jotinha, tudo bem? Boa noite. Tudo bem, Lino. Boa noite para você que está acompanhando a gente. É verdade, o River que joga a Copa do Brasil Sub-17. É uma competição nova para o futebol piauiense, segunda vez que o futebol piauiense participa do torneio, a primeira do River contra o Dom Bosco, e joga fora de casa, vai buscar, tentar buscar uma vitória para avançar para a próxima fase e tentar enfrentar, quem sabe, um gigante como o Cruzeiro, que embora esteja em um mau momento na Série B, mas na base tem sempre um trabalho considerado. Caso o River elimine o Dom Bosco, o River pode enfrentar o Cruzeiro na segunda fase da Copa do Brasil Sub-17. Muito bem, de branco e verde a equipe do Atlético Piauiense, que ataca para a esquerda, né, do seu monitor, e para a direita a equipe do River, todo de vermelho, o Galo, o River Atlético Clube, que vai disputar a Copa do Brasil. As informações passadas aí pelo Jotinha. Vamos escalar as equipes. O CAP Sub-15 está em campo com Riquelme, 12. Na ala direita, o Maurício, 2. O 3 é o Matheus, o 20 o Caio. O Reis tem a número 6. O 5, Paulo Henrique. O 7, o Elter. É o Velter? É o Velter. O 7, o 8, o Renan. 17, o Expedito. O 9, o Henrique. O 10, o Calisson. O técnico é o Aníbal Lemos. O River está trabalhando lá pelo lado esquerdo. Lançamento lá do Rafinha na área. A bola cortada pela defensiva. O chute para fora, linha de fundo. Mais uma tentativa do Galo aqui pelo setor direito de ataque. O tricolor, camisa número 8, o Matisson, mandou a bola. É o Matisson, né? Mandou a bola para fora. O River está em campo com o Amaral, goleiro camisa 1. Na ala direita, o Negueba, 22. O Thiago e o Felipe, a dupla de zaga, 5 o Thiago, 4 o Felipe. O meia dúzia é o Rafinha. Meio de campo com Elton, 10. 8, Matisson. É o Matisson. O 8, 11, o Alisson. O 15, o Pedro Lucas. O 7, o Liedson. O 17, o Felipe. O técnico é o Nildo Araújo. A diretoria do Galo também está por aqui, né? Os colegas, tem aqui o Danilo, o Anderson, preparador físico, massagista o Eduardo, diretor Danilo Félix, preparador de goleiro é o Chico. A bola aqui do lado esquerdo, trabalha a bola, a equipe do Atlético não deu ali para o Reis, a bola foi para fora. Jogo grande, hein? J. Araújo, River se prepara para a Copa do Brasil, amistoso já finalizando sua preparação para a estreia na Copa do Brasil diante do Dom Bosco, lá do Mato Grosso. Preparativos da equipe do Atlético Sub-15 para a Aldeia Internacional Camp. A gente até conversava com o Danilo antes de começar a transmissão. O River já veio há muito tempo já pensando nessa competição desde o ano passado, embora a pandemia tenha mudado muita coisa, mas o River conseguiu manter, de acordo com o que se esperava dele, o planejamento
pelo menos com amistosos, para manter o time em atividade. É um time que chama atenção pelo fato de alguns jogadores desse time. Eu cito o caso do Matisson, que ano passado estava no Piauí, vice-campeão sub-17. O River conseguiu trazer para reforçar a equipe na competição. Tem um garoto bom, o Liedson, que já tem experiência também em competições profissionais, que pode agregar muito. Tem o Alisson, que também já ganhou alguns minutos no clássico Rivengo da última terça-feira. Então, são garotos que começam a ganhar rodagem e enfrentam um Atlético também experiente, mais cascudo em relação à temporada passada. Olho no Carlson, um jogador que é o camisa 10 do Atlético, que pode fazer o diferencial, a bola trabalhando para ele. Mas é um jogo que as duas equipes trabalham e pensam nos objetivos principais. O River na Copa do Brasil e o Atlético para o The International Cup. Jota Araújo conosco na transmissão, analisando essa partida. São 30 minutos cada tempo, né? Já estamos na marca dos 5, ao todo 25, então, para o fim da etapa inicial. Atacando para a direita, o River, a falta em cima do camisa 8, o Matisson. Recebeu a falta, pintou o cartão amarelo por ali. O time do Atlético, o técnico é o Aníbal Lemos. Schwenk é o preparador físico, Netinho, massagista. É falta de longa distância para a equipe tricolor. O Galo joga de vermelho. Você que está acompanhando pela TV Santos Piauí TV, CAP, ABB, mesa 14. Expectativa aí para a cobrança da falta. Arbitragem: Silvestre Cardoso, árbitro central, Roberto Borges e Alex Jonathan são os assistentes. Bola jogada na área, de cabeça no travessão. Quase o gol do Galo. Por pouco a bola não entrou. O goleirão ficou parado. Riquelme. A cabeçada do Pedro Lucas. Camisa 15. É o capitão. É o capitão do time, não? Já já o nosso querido Jotinha confirma aí quem é o capitão do Galo. Capitão agora... é o Felipe. É o Felipe. Thiago, né? Aliás, o Thiago. Thiago. Thiago 5. Thiago 5. E o... a cabeçada do Pedro Lucas, que categoria, viu? Você percebeu ali, né, Jotinho? Chegou com muita habilidade lá o Pedro Lucas. A bola parecia um chute nessa cabeçada, explodiu no travessão. Quase o Galo abriu o marcador. Aqui pela TV Santos Piauí, TV CAP, ABB, mesa 14. A nossa transmissão tem o apoio de Clínica Marcos Barreto, Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades, Comercial Nilson. E vem chegando a equipe do Galo lá com o Rafinha. Ele corta para dentro, tentou passar, ficou no chão. A falta, mais uma a favor da equipe do River. Já está valendo, já está rolando a bola. 7 minutos, primeiro tempo, 0-0. River atacando para a direita, para a esquerda, consequentemente, no seu monitor, você que está acompanhando a equipe do Atlético, que pega a bola agora lá pela direita. Vem chegando o Atlético. Carlisson e Henrique, a dupla de ataque, e a bola já sobra no setor defensivo. A equipe tricolor. Lançamento na canhota, vem o River. Olha o toque, esperava o Felipe, o Alisson. A bola cortada pelo time do Atlético. E o Yance, tirado do perigo, já volta para o Galo. Aí o Matisson recebe o camisa 8. Pega a bola no meio do campo e vem chegando o Galo, arrumando um jeitinho para apurar o bloqueio do setor defensivo do Atlético. A falta aconteceu aqui pelo lado direito. Mais uma falta em cima do camisa 8, Matisson. O Jotinha diz: fique de olho nesse jogador, Matisson, que é muito habilidoso. É um jogador que deu trabalho no Piauí ano passado, no Campeonato Piauiense da categoria. Um jogador que, inclusive, teve um período de testes fora também, jogou um período fora também na equipe rubro-negra, fora do estado. E é um jogador que chega muito para agregar o River. Vejo que é um jogador de meio campo que pode fazer que agregue mais ao meio campo, tanto na marcação, mas principalmente na construção das jogadas. Matisson
e Rafinha, próximos da bola. Aí o Rafinha mandou pro gol, espalma o goleiro Riquelme. Que defesaça do goleiro, hein? Cobrança perfeita do Rafinha no canto esquerdo. E que defesa do Riquelme, Jota. Aos 9 minutos do primeiro tempo. Já para sentir, né, Lino, como o trabalho que o River vem fazendo já com amistosos em outros estados, o Tafinha. Tafinha bateu, fez a cobrança, obrigando o Riquelme a trabalhar. É, o que mandou foi o Tafinha, né? Cobrou a falta para a defesa do goleiro Riquelme, a Tafinha. Muito obrigado a você que está ligado conosco aqui, acompanhando a transmissão pela TV Santos Piauí, a TV que é minha, que é a sua e que é nossa. Também pela TV CAP ABB, mesa 14, vai enviando a sua mensagem, abraçando a dona Suzy, que está no Giovanni Prado, em Teresina. O nosso querido Juninho, também ligadão conosco, no conjunto Colorado, Lucas Freire, ali no, na região do Disseu, né? Ali na Redonda. Abraço, viu, Lucas Freire. A bola vai sobrando novamente para o Galo ali com Alisson. Domina pela minha esquerda. Tafinha, o camisa 7 ali, que é o Liadson. Busca espaço para fazer o lançamento. Cortou para dentro. Passou legal. Vai bater. Vem o corte da zaga. Chegou cortando ali o Matheus. Tira do perigo. A bola volta para a equipe do River. Pressiona o tricolor. É o sub-17, hein? Contra o sub-15 do Atlético. Sub-17 do River. Vai pintar o gol na rede. Tá na malha. Gol! É do River! É do Galo! Mandou pra rede Felipe! Uma falha da zaga, hein? Sobrou fácil pro Felipe! Na marca dos 11 minutos para mandar para o fundo da rede, para o fundo da malha. Felipe, camisa 17. Aí teve toda a tranquilidade o Felipe para parar a bola, olhar para um lado, para o outro e mandou para o fundo da malha, para o fundo da rede, aos 11 minutos. Com a falha do setor defensivo ali da zaga, né, do Atlético. E o Felipe estava bem colocado, hein, Jotinha? Na hora certa, no lugar exato para mandar para aquele. E com a frieza de poucos, viu? Bateu colocado, esperou, observou e bateu no canto do Riquelme. O Riquelme até que foi na bola, mas não pôde fazer nada. O Felipe jogando no momento como pivô, fez um pivô na hora da jogada para fazer a conclusão, mas é um jogador que tem uma mobilidade muito boa. Jogador que você ora vê pela esquerda, ora vê pela direita. É um jogador também que o River também soube explorar na busca pelo elenco. E vem outra vez o River, a defesa do Riquelme. Espetacular. Foi o Felipe novamente, hein? Ali pelo lado esquerdo. Chute forte o goleirão. Chute a queima-roupa. Se destacando aí o goleiro Riquelme. Uma defesa muito difícil. A bola volta pro Matisson. Entrega a bola aqui pro Jaqueta. Número 10, que é Elton, lançamento na área, veio para travar a zaga do Atlético, mandando para fora. Esse é o sub-15 do time do Atlético. Chegou ali o Caio, chegou com muita vontade para tirar, porque viu que o negócio estava esquentando. O River vence por 1-0, é um primeiro tempo na marca dos 13 minutos. Você acompanhando pelas TVs. TVs Piauí, né? A Santos TV Piauí, TV Santos Piauí, aqui fazendo sempre as melhores coberturas dos eventos esportivos, e a TV CAP ABB, mesa 14 ao meu lado, J. Araújo, garotão do aeroporto, aqui nos trabalhos técnicos do nosso Thiago Luiz, as imagens do produtor, diretor Sidney Santos. Sabe quem tá te mandando um abraço aqui, cara? Mandou um abraço aqui na transmissão passada, por conta do tempo não deu para mandar. Nosso querido Jânio Rezende, que durante muito tempo foi parceiro seu, na época de futsal também, dos jogos lá em Esperantina também. O Jânio tá te mandando um abraço e parabenizando a transmissão. Tá, eu mando um abraço também para ele, meu amigão, Jânio Rezende, companheiro aí de longa data, gente da melhor qualidade, gente boa. Abraço, Jânio. Estivemos em Esperantina lá com o Thialisson, né, algumas vezes, né? Thialisson, Edson Sá,
O Jânio Rezende comentando, né? Então, outras vezes com o Sidney Santos também, viajando aí o interior do Piauí, onde tem muitos craques, né? E o Jânio... Nogueirão, né, Lino? O ginásio Nogueirão lá em Esperantino. Ginásio Nogueirão e também transmitindo lá em Esperantino o ginásio Dito de Castro, né? Isso. É uma homenagem aí ao nosso grande narrador esportivo, cronista esportivo, Dito de Castro, ginásio lá em Esperantina. Estivemos lá com o nosso querido Jânio, que conhece muito, hein, do Riscado. Grande Jânio, um forte abraço, meu irmão. Aqui é a TV Santos Piauí e a TV CAP ABB Mesa 14. Ali Paulo Henrique saiu jogando, a cobrando a falta, não deu certo. O árbitro mandou voltar. A arbitragem: Silvestre Cardoso, Roberto Borges e Alex Jonathan. Clínica Marcos Barretos conosco. Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades. Paulo Henrique coloca a bola na área, buscando gol de empate a equipe do Atlético Piauiense. Vem o corte da zaga Riverina. É o Negueba, aqui pelo lado direito. Ele sai jogando ali no miolo de zaga. Já sobra aqui para o Alisson. Veio ajudar o time do setor de defesa. O time do River, que vai disputar a Copa do Brasil. Quarta-feira, sua estreia contra o Dom Bosco do Mato Grosso. O Danilo Félix está aqui com a gente, diretor. Já já fala. Olha a bola, vai para o gol. Defesaça do goleiro. Espetacular. Amaral, o chute foi do camisa 9, o Henrique mandou um petardo e o goleiro Amaral agora se destaca, hein? Numa defesa muito difícil, Jota Araújo. Dos raros momentos de vacilo na defesa do River, né? O Renan, o Felipe teve a chance, a boa jogada para fazer a defesa, obrigando o Amaral a trabalhar. Escanteio para o Atlético fazer a cobrança. Apesar do 1-0, jogo bom, jogo legal. Escanteio para o Atlético, que perde por 1-0 na busca do gol de empate. Bola fechadinha. Agora ele não soltou, hein? Amaral segurou, disse: é minha, não largo. E vai soltar lá na esquerda. Já está valendo ali com o Tafinha, lateral esquerdo, que toca no miolo de zaga na intermediária. Bola ao Negueba, tocada até o Negueba. Negueba na divisória do campo. Vem chegando a equipe do River, pediu bola ao Thalisson. Negueba e Thalisson ficaram na indecisão. Aí ela sobra para o setor defensivo da equipe do Atlético. Expedito. Acaba saindo a bola para a linha lateral. O Reis está na ala esquerda. Setor defensivo do Atlético Piauiense, o Riquelme é o goleiro, aí tem o Maurício, o Matheus, o Caio e o Reis. Meio de campo, Paulo Henrique, o Welter, o Renan e o Expedito. Na frente, o Henrique deu um chute forte agora, né? Para a defesa do goleiro Amaral, e tem o Calisson, camisa 10, o técnico, o Aníbal Lemos, é o sub-15. Vem o River, bico da grande área. Ali o Felipe tentou passar, Tafinha pedia pela esquerda, já sobra para o Atlético. Fecha pelo meio o Henrique. Recupera a bola o time do Atlético. Ali no meio de campo. A bola com Paulo Henrique. Perdeu bola. Perdeu ali o Caio. Contra-ataque. A falta está marcada e vai pintar cartão amarelo para o Caio, hein? Um vacilo do Caio. E o contra-ataque da equipe do River, e o Caio recebe. Se não fizesse a falta, ele ia em direção ao gol para fazer o segundo. Não tinha outro recurso, Lilina, não sei a fazer a falta. Porque o Matisson, novamente. Se não fizesse a falta, o River ficaria mais perto de fazer o segundo gol. Falta para o River fazer a cobrança. E o Matisson, mais uma vez, dando trabalho, Lino. Sendo aquele jogador que está incomodando a defesa do Atlético Piauiense. É liso, né, o Matisson? Saboado? E agora para a cobrança, o River, novamente aqui pela direita. Bola parada, o perigo sempre dobrado. Expectativa, o bom goleiro Riquelme preocupado. Vem o River, 1-0 o placar na marca dos 18 minutos. Matisson tocou na área para o chute. A bola vai para fora, houve o desvio. Linha de lado, é só arremesso manual. Quando chegava o Alisson conosco na transmissão, Clínica Marcos Barreto, Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades, Comercial União Sá, pela TV Santos Piauí, TV CAP, ABB Mesa 14. Você acompanha o amistoso entre o Sub-15 do Atlético Piauiense e o Sub-17 do River Atlético Clube.
sub-15 do Atlético, vai participar de uma competição internacional, Aldeia Internacional Campo do Grande Recife, Pernambuco, de 7 a 13 de dezembro. O sub-13 e o sub-15. E o River, Copa do Brasil, quarta-feira contra o Dom Bosco. E vem o River, a bola está rolando. É aqui pela direita, Matisson vai cruzar na boca do gol. A bola fácil para o goleiro Riquelme, que sai jogando pelo lado direito com Maurício, imprime velocidade. É o Atlético que está mordido, tomou no começo do jogo o gol numa vacila ali do seu setor defensivo. Agora já perde bola a equipe do Atlético, proporcionando o contra-ataque. Heitor, o passe não saiu legal e vem para conter o avanço o Matheus, entrega na direita. O passe na frente seria para o Carlson. Vem a zaga cortando, tirando do perigo. Ela vai para a lateral, foi impedimento, né? Já marcado o impedimento do ataque da equipe do Atlético Piauiense. Sidney Santos, diretor, produtor nas imagens, está conferindo as lindas imagens direto do Estádio Municipal do Monteiro, no centro de Teresina, capital do Piauí. Esse amistoso entre Atlético e River. É o sub-17 do River e o sub-15 do Atlético. No sub-13 do Atlético Piauiense, sub-13 derrotou o 3 reservas de Timon pelo placar de 6-0 na preliminar. Mais uma tentativa que não deu certo. O Atlético Piauiense proporcionando contra-ataque. Ali o Felipe dominou, costurou, bateu, defendeu, marcou o goleiro. Matisson chegava, aí o goleirão foi lá para agasalhar. Mais uma chegada do Galo, hein? Mais uma boa chance do River criada no jogo. Matisson mais uma vez ali sendo o desequilibrante do jogo. Matisson, camisa 8 da equipe do River Athletic Club. E as duas equipes, Dino, que se reencontram. Alguns de semanas atrás, os dois se enfrentaram na ABB. O River venceu o amistoso lá na ABB, venceu por 2-0 e se encontram novamente agora aqui no estádio municipal de Lindolfo Monteiro. Quem tá vendo aqui o jogo, Lino, tá mandando um abraço aqui para você, é o nosso querido Souza Lima, lá em Parnaíba, tá acompanhando o jogo, tá assistindo o jogo, tá ligado aqui com a gente. E o técnico campeão do ano passado do Sub-17 pelo River, o Isaías Paulista, também tá acompanhando a transmissão aqui da TV Santos e na TV Cap em Mesa 14. Um abraço aos nossos colegas Isaías e o grande narrador Souza Lima. Ô meninão, gente boa, hein? Um abraço, Souza. Saudade aí de você, meu amigo. Souza, o Renato Pereira, nosso querido Fábio Bevilacqua, Márcio, né? É o Márcio também, o nosso Denis e o saudoso, né? Caio Amaral, que nos deixou. Que saudade aí dessa turma bacana. Abraço, viu, Souza? A bola está com o River no setor de defesa. 1-0, o Galo vence. O gol foi do Felipe aos 11 minutos, logo no começo do jogo. O vacilo ali do setor defensivo do Atlético Piauiense. O Felipe não quis nem saber, não perdoou, mandou pro fundo da rede, pro fundo da malha. TV Cap ABB, Mesa 14, TV Santos Piauí, transmitindo as emoções do sub-15, sub-17, River e Atlético. Olha o River, entrou na área, atenção, Felipe dominou, virou, bateu, defendeu o goleiro Riquelme. Esse goleiro do Atlético é bom, viu, Jotinha? Você já percebeu que ele se posiciona, se coloca muito bem. Trabalho sendo bem feito com os goleiros, né? O Riquelme se destacando no gol da equipe do Atlético. Ainda tem o Arthur, que pode ser opção para o segundo tempo, mas isso daí vai depender muito do técnico. O Riquelme está se destacando, não teve culpa no gol. É bom que se diga isso, não teve culpa o Riquelme no gol tomado, e o River tentando chegar de novo. Bom, Alisson passou pelo primeiro, fez o drible da vaca, passou ali pelo Welter, já toca na esquerda, a bola para o Matisson, escapuliu. Ele tentou dominar, não conseguiu. Aqui conosco, Clínica Marcos Barreto, Construtora Porti, Padarias Evolução, Carlos Variedades, Comercial União Sá. O time do Atlético Piauiense vai participar de um evento internacional, Aldeia Internacional Camp, no período de 7 a 13 de dezembro, com as equipes confirmadas lá no Grande Recife, Pernambuco, com Bahia, já confirmou Bahia, sua participação, também Vitória, Fortaleza, Ceará, Sport Recife, Náutico, Santa Cruz, Retrô, Futebol Clube, o anfitrião, Ferroviária de São Paulo e Nacional também do estado de São Paulo.
Estamos aguardando aí mais confirmação, inclusive de equipes internacionais. A bola lá seria para o Henrique. Esperava na frente também o Carlisson. Ela fica no setor defensivo ali com o Thiago. Vira na esquerda, não chegou legal. Welter entrega a bola, Paulo Henrique. Mais atrás, deixa então lá para o Caio. Vai recuar. Trabalhando com o Riquelme. Ô Riquelme, cuidado, ele fez o drible. Lá driblou legal, entrega novamente a Caio. Camisa 20, Caio que já recebeu o cartão amarelo. Esse aí é o Paulo Henrique, veio ajudar. O volante apareceu, ele aponta para tirar, pressiona o Galo, marcação alta. Paulo Henrique. A bola sobra para o Matheus. Agora chega para tirar do perigo Maurício. Manda para a linha lateral. 1-0 é o placar. O River vence na marca dos 25 minutos. Pela TV Santos Piauí. TV CAP ABB. Mesa 14. Você acompanhando as emoções. O amistoso aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Na capital piauiense, no centro de Teresina, capital de todos os piauienses, a mais bela capital do Nordeste do Brasil. Você acompanhando o amistoso de Atlético Piauiense, sub-15, contra o sub-17 do River. Na quarta-feira tem estreia do River lá no Mato Grosso contra o Dom Bosco, Copa do Brasil. Já já a gente vai conversar com Danilo Félix, que é diretor da equipe do Galo. Bola pela esquerda, vem lá o Tafinha. Tafinha domina. É o River tentando encontrar o caminho do gol. Camisa número 7, o Liedson. Tentou passar, perdeu a bola. Na sequência da jogada ali pelo meio, o Henrique não conseguiu domínio pela equipe do Atlético. A bola virada errada, seria ali para o Matisson, proporcionando contra-ataque. Vai passando ali o Henrique. Atenção, e agora, Carlisson pediu também, dominou, bateu pro gol, vai entrando, chega o zagueirão para mandar para fora, alivia do perigo, pressão da equipe do Atlético, quase o gol de empate, hein, Jota? Outra boa chance criada pelo Atlético, se não fosse, se eu não estou enganado aqui pela visão Negueba, tirando de qualquer maneira ali na hora do desarme, poderia ter pitado o gol de empate do Atlético. Escanteio para o time atleticano fazer a cobrança, e as cobranças são com razão, precisa corrigir um pouquinho o espaço, não pode dar tanto espaço para o ataque do Atlético. 27 minutos, o Galo quase tomava o gol, é pressão, bola jogada na área, escanteio na primeira trave, a bola vai para a lateral. De 7 a 13 de dezembro, o evento internacional, Aldeia Internacional Campo, no Grande Recife, lá em Pernambuco. Vai pintar o gol agora no chute. Tocou o goleiro, defendeu, tirou o goleirão. Foi o Expedito que chutou. E agora proporcionando o contra-ataque. Vem o River, a chance do gol de empate foi para o espaço. A bola sobra para o Felipe. Vem o River, passando o Liedson. O passe não saiu perfeito para o Liedson. E volta para o River, o chute, a bola vai para fora, do meio da rua. Camisa 10, o Elton experimentou ali do meio. Elton tem uma categoria, você percebeu aí, né? No chute, visão de jogo. Ele quis testar o Riquelme, né? De longe. Peça passou longe ali, o tiro de meta já cobrado. O Elton já chutou, tentou surpreender o goleiro, né? Tentou arriscar, né? Tentou arriscou, bateu de fora da área, o tiro de meta já cobrado. Agora, Lino, o River tem também uma situação que aguarda uma definição da CBF sobre outra competição para a categoria até 17 anos, porque havia expectativa no ano passado da competição ser realizada, não houve. Fluminense, que seria o representante, não teve esse direito de participar. Se vai haver algo sobre Copa do Nordeste sub-17, vai ter a sub-20 em que o Fluminense vai participar, e o River aguarda a definição se vai haver ou não a Copa do Brasil do Nordeste, perdão, sub-17, para o time tricolor poder disputar, que seria mais um intercâmbio, né, para o time poder disputar competições regionais em um curto espaço de tempo. Esse é o Jota Araújo, garotão do aeroporto, analisando e comentando, trazendo informações para você que está ligado conosco, acompanhando o amistoso entre Atlético Piauiense sub-15 e o sub-17 do River, pelas TVs Santos Piauí, TV CAP, ABB, mesa 14. De branco, Atlético Piauiense, de vermelho o Galo, hein? O Galo está chegando, olha, né? O Felipe, ele domina, entrega na esquerda, Tafinha, e vem trabalhando ali pelo meio.
a representação do Galo. Bola ao Alisson. Não deu sequência na jogada, ele perdeu, ganhou novamente. A bola ali com o Maurício. Henrique, aqui pela esquerda o Expedito. Quatro, marca falta, bem aqui. Quando começou a jogada, em cima do camisa 9, o Henrique, camisa número 9, de segunda a sexta, a partir das 19 horas, aqui na TV Santos Piauí, o Mesa Redonda. Apresentação do Agendinha, Sidney Santos, participação aí do nosso querido amigo Gilmar Silva, J. Araújo. Gilmar Silva, que é o garotão de capitão de campo. Expedito esperava a bola, toma ali à frente o zagueirão Riverino e manda para lateral. É um Felipe, né? São dois Felipes, né? O 4, Felipe. Vamos pegar aí. Vem o 2 Felipes aí, o 4 e o 17, né, Dudu? Isso, a gente percebeu. Já a gente vai pegar o sobrenome aqui do camisa número 4, aqui, o nosso amigo aqui, o Danilo, que é o diretor. Tem o Felipe número 4 e o Felipe 17. Vamos diferenciar aqui. É o 4 ou o 17? O 4? É o 4. Ah, parabéns aí. É o Very Felipe, good. Felipe Paixão. O Sidney Santos tá... O Sidney Santos tá falando aqui, é internacional. Tá se preparando para participar do Aldeia Internacional Camp. De 7 a 13, meu amigo Sidney Santos com Thialisson. Thialisson Luiz, é o timaço da TV Santos. Fazendo cobertura dos eventos no estádio do Piauí, fora. E amanhã tem o River, né? Olha agora, vem Henrique para o time do Atlético. Tocou atrás, atenção, para o Welter. Bateu para o gol. No canto direito, goleiro Amaral caiu com firmeza. O chute não foi tão forte assim, mas foi perigoso, hein, Jotinha? Chute um pouquinho traiçoeiro, né? Chute gramado baixo, a bola batida, a bola desviou. Quase enganava o Amaral, mas o Amaral tranquilo fez a defesa. Lina, apesar do 1-0... jogo bom de se ver, de ver a realidade das duas equipes que se preparam para competições distintas. Olha o River. Lá pelo lado esquerdo. E com no chão, é pênalti não. Marcou a falta, mas foi fora da grande área, hein? Quase, quase era pênalti. A jogada do jogador Riverino lá pelo lado esquerdo. Tentativa ao adentrar a grande área antes. Passar o rodo no garotão. E ele foi pro chão. A falta é perigosa. É lá pelo lado esquerdo, time do River que vence por 1-0. O Felipe, que não é o Paixão, fez o gol aos 11 minutos. Voltando aí, o Felipe Paixão, né? Esse é o Felipe Paixão, camisa 4. Zagueiro da equipe tricolor, já vai para a área. Esperar a oportunidade para balançar a rede do Atlético Piauiense. É falta perigosa. Estamos na marca dos 32 minutos. Dois além do tempo. Dois além do tempo normal, do combinado, 30-30 cada tempo. Estamos na etapa inicial. É falta para a equipe do Galo lá pelo lado esquerdo. A movimentação na grande área. Pelo alto do agito, não tem favorito. Felipe Paixão de cabeça. Mandou para fora ali de fundo. É só tiro de meta. Jotinha, já nos acréscimos, 33 minutos. E o River, nesse primeiro tempo, marcou o gol, né, logo aos 11 minutos, mas o time do Atlético teve a oportunidade de empatar. Um jogo ideal para as duas equipes serem testadas. O River, enfim, testou o Atlético nesse primeiro tempo, as oportunidades criadas. O gol do Felipe, apesar do gol tomado pelo Atlético, o time não se abateu, não desistiu. O mais legal de tudo é que as duas equipes não desistem do jogo, muito pelo contrário, vão atrás de buscar a vitória e buscar o gol a todo momento. O mais legal disso tudo, jogo muito bom, apesar do placar um pouco magro, a gente pode dizer assim, a gente gosta de ver gol, mas em um amistoso como esse, os dois times se testando, pensando nas competições futuras, é importante, é muito bom de se ver. Abraçando a dona Adelaide Carmen, lá em Lins, estado de São Paulo, né? Ligada aí, acompanhando a nossa transmissão, mandando mensagem aqui. Abraço, dona Adelaide, pela TV Santos Piauí. E também pela TV CAP, ABB Mesa 14. Opa! Obrigado, Jotinha. Esta é a transmissão para você nesta noite de quinta-feira, 19 de novembro, Dia da Bandeira.
E um dia importante para o futebol mundial também. Hoje, 51 anos do milésimo gol de Pelé no Maracanã. O registro aí do Jota Araújo. Olha o Felipe Paixão. Tira a bola, manda para frente. Buscava Felipe, vem o River. O River chega, bola tocada. Seria para o Felipe. Apareceu o goleirão Riquelme. Velter. Pega a bola na frente. O passe não saiu bacana lá para o Expedito. O Expedito está esperando a bola aqui, o Henrique. O Expedito que agora há pouco teve um lance muito bom para boa defesa, boa intervenção do Amaral. 17 do Atlético Piauiense, o Expedito. Ao Felipe Paixão, recebe. Está jogando ali com o Elton. Faz o giro, olha a posição dos colegas. O Alisson. Camisa 17 que tocou na bola foi o Felipe. Vem o River, tá chegando. Impedimento tá marcado. Já não vale mais nada. Conosco na jornada esportiva, Clínica Marcos Barreto, Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades, Comercial União Sá. Quando o árbitro aponta o centro do gramado e encerra o primeiro tempo, o placar de 1 para o River. É o sub-17 do River contra o sub-15 do Atlético Piauiense. 1-0, já o segundo tempo. J. Araújo, sua avaliação nesta etapa inicial. Olha, no primeiro tempo, interessante pelo fato das duas equipes, volto a dizer, sempre buscarem do início ao fim, sempre buscarem um bom resultado, sempre buscar a vitória, buscar o que mais se interessa, que é o gol. Eu acho mais legal disso tudo. Pode ser competição de base, independentemente da categoria, são duas equipes que gostam do bom futebol. O mais legal disso tudo, pelo trabalho que está sendo feito tanto pelo Aníbal como também pelo Nildo Araújo aqui na equipe tricolor. Está aqui o Danilo mais do que ninguém. Se tem um cara que de uns anos para cá se desenvolveu até como gestor na base, eu acho que muita gente na transição do torcedor, presidente de torcida, agora para gestor na base, eu imagino que o Danilo mais do que ninguém tem um trabalho que merece ser enaltecido, Lino, e mais do que ninguém está vendo o trabalho que o River no sub-17 está fazendo pensando na Copa do Brasil, né, Danilo? Quarta-feira começa o desafio da Copa do Brasil sub-17, o jogo lá em Mato Grosso. Qual é o balanço que você faz desse planejamento que o River vem fazendo pensando na estreia na Arena Pantanal? Bom, a gente, depois que a gente ficou sabendo, né, da data da competição, a gente iniciou os treinamentos. Reforçamos a equipe, porque afinal de contas é uma competição nacional importante, é uma Copa do Brasil. E aí a gente montou um elenco que a gente está vendo forte, né, compacto, bem treinado pelo Nildo. E a expectativa é boa. A gente foi atrás de informações sobre o Dom Bosco, mas não conseguimos. Mas a gente sabe do nosso potencial. E a gente aqui do River, essas competições nacionais, eu acho que passou da fase da gente querer somente participar dessas competições. Acho que desde o ano passado para cá a gente vem mostrando nossa força, nosso trabalho. E nessas competições nacionais a gente sempre vai buscar passar de fase e ir o mais longe possível. Entendeu? Eu acho que não só o River, como o Fluminense também vem fazendo um bom trabalho. O próprio Atlético Piauiense. E eu acho que, como eu falei, devemos parar de se menosprezar perante aos outros e tentar nos superar. Entendeu? Então a gente vai para passar de fase. E quanto mais longe a gente chegar, pra gente melhor. O nosso planejamento é lá para frente, né? Ficar agora no primeiro jogo, não. Com fé em Deus vai dar tudo certo. Danilo, também até sobre esse planejamento que o elenco para essa Copa do Brasil. Planejamento feito a várias mãos. Você, o Nildo, a Aline Cosmin também com esse trabalho de formiguinha, buscando limpar jogadores para essa formatação do elenco. Como é que vocês, contra o tempo que vocês correram para montar o time e em tanto tempo, em pouco tempo, fazer com que o time rendesse tão bem como está rendendo hoje contra o Atlético? Bom, a gente já tinha uma base, né, que veio do ano passado. O Amaral foi o goleiro do campeão sub-15, o Alisson aqui foi campeão sub-17. O Tafinha já jogou com a gente, mas ano passado teve no Piauí, entendeu? Temos no banco Francisco, Isaac, garotos do sub-15 também. Então a gente procurou aproveitar, né, a nossa base e reforçar no que a gente achou necessário. Entendeu? Tentamos formar o time do mais alto nível possível para que a gente possa buscar essa classificação.
Como é que, até para te liberar, Danilo, como é que você está vendo o trabalho do Atlético Piauiense? Porque é um trabalho que começou agora, mas já vinha de muito tempo com a ABB, vinha um trabalho sendo feito e agora essa transição para o Atlético Piauiense. Como é que você vê um trabalho que surge e que soma também para investir na base do futebol do Piauí? É bom, a gente sabe que nosso futebol, querendo ou não, ele é muito deficitário da parte de investimento, né? Dos clubes profissionais, acaba sofrendo também as escolinhas, muita gente trabalhando, pagando para trabalhar, e o Atlético veio para fortalecer ainda mais o nosso futebol. A gente sabe que temos grandes forças, né, no nosso futebol de base, como o Atlético até o momento só joga a categoria de base, e a gente sabe que eles vieram também para brigar, entendeu? Então acho que tanto a gente, o River, como os outros clubes, temos que trabalhar ainda mais, porque eles merecem todo o respeito por causa do trabalho que eles estão desenvolvendo. Agradecer ao Danilo Félix aqui passando por aqui. O time embarca segunda, né, Danilo, para Cuiabá. 5 da tarde para Cuiabá. Deve fazer um treino na terça-feira lá em Cuiabá. Um treino leve pela manhã e joga às 8 da noite no nosso horário. 7 da noite no horário de Cuiabá. O jogo a 8 de lá, 9 daqui da noite. Beleza, então. Jogo quarta-feira no nosso horário, 9 da noite, 8 da noite, no horário de Mato Grosso, na Arena Pantanal. É, o time do Sinop, né, que é um dos representantes, né, das competições nacionais, inclusive na Série D, é uma hora menos, né, Joaquim? Isso. É o Sinop que recebeu o River na estreia da Série D de 2020, foi lá no Gigantão do Norte. No Massami Uriú. 2-0. Foi agora o placar. É o Dom Bosco, que é a pedra do Sub-17. E é lá da capital, né? Que é na capital mesmo, o Cuiabá. Sinop, que é o time do Rogério Ceni, onde ele começou sua trajetória no futebol. Rogério Ceni, que hoje comanda a equipe do Flamengo. Jotinha, vamos falar aqui do futebol, aqui na TV Santos Piauí e TV CAP, a ABB Mesa 14, o estadual, que teve a retomada semana que passou com o jogo do Piauí com o River. O River venceu pelo placar de 3-0. O Galo, que depois já fez a segunda partida no estadual contra o River, seu maior adversário, né, o Rivengo, venceu por 1-0, e amanhã tem outro compromisso, só que cedinho, porque depois vai ter que trabalhar. Já está feita, né, a programação, a logística para a viagem até a cidade de Boa Vista, quando vai enfrentará a equipe do Baré na segunda-feira. Fale um pouquinho aí dessa retomada do estadual de 2020, nessa volta aí com o jogo do Piauí com o River. É verdade, Nino. O River jogou duas partidas, uma atrasada numa rodada, e o jogo da 11ª, duas vitórias contra Piauí e contra Flamengo, duas vitórias nos clássicos da capital para dar aquela moral que o time precisava e também para a retomada da Série D. Ou seja, parte do planejamento do Rivelino já está feito na Série D, conseguiu a classificação para a segunda fase, agora vai para o planejamento do Campeonato Piauiense. Não vai cair para a Série D, mas ainda vai tentar incomodar na briga para tentar chegar à possível decisão do campeonato. É difícil, é, mas vai tentar de todas as formas ainda buscar o último suspiro. E joga amanhã, até se estranhava o horário, né, Lino? 8h40 da manhã. O jogo... Você nunca narrou o jogo esse horário, né, Lino? Nem futebol amador. Amador sim. Amador, 8h30, 9 horas. 8h40. Marcado para as 8h, mas nunca 8 começa. 8h30, 8h40. Pois é, um horário que o River... Na história, aqui, apesar que no campeonato piauiense já houve, né, jogo lá em Piripiri, né? Em Piripiri, aqui também muito aqui raramente já houve. Houve também em Uma, né? O João Oeira jogou um tempo por lá. Abraço ao Chico Costa também. Narrador da nova geração. Narrador que, abraço, gosta, como ele gosta de falar. E também, Lino e amigos, uma logística, porque vai para São Paulo 6 da tarde. A logística até certo ponto insossa, porque São Paulo... É contramão, né? É, uma logística que a CBF impõe para os clubes, que você vai para São Paulo, e não como era antigamente. Antigamente tinha voo São Luís, Belém e Manaus. Aí pernoitava em Manaus, só ia um voo para Boa Vista, que era o voo mais curto. Você sabe muito bem, fez muito tempo isso. Mas agora não, você tem que ir para ou São Paulo, para depois ir para Manaus, ou ir para Brasília, para depois Boa Vista.
direto, né? Direto, então só deve chegar em Boa Vista na madrugada de sexta para sábado. O Barek teve um problema com o voo, né? Num jogo aí que perdeu o voo em São Paulo. A conexão de São Paulo. A conexão de São Paulo a Manaus, se não me falha a memória, o Brasília, né? Acabou atrasando e mudou a programação com isso, do jogo não, lá do clássico. Tem, né? Logística no mundo. E tomou que de 6-0 para o São Raimundo, não foi? É verdade, não tem logística no mundo que aguente o planejamento como esse. E nessa logística tão maluca da CBF para Campeonato Brasileiro de Série D. Aí o River vai nisso. Já vai classificado. Já vai, né? Classificado, ainda para consolidar a segunda posição segunda-feira contra o Bar. É claro, se o Santos vão lá para poder tirar uma casquinha contra o Altos para ainda tentar brigar para ser primeiro. É difícil, é, mas o River ainda sonha em tentar ser primeiro colocado na primeira fase da Série D, o que garante a benéfica de jogar a segunda partida da segunda fase em casa. Das fases em diante, aí seja o que Deus quiser. Esse jogo contra o Baré na segunda-feira, 16h, horário de Boa Vista, e fecha a primeira fase, essa fase de classificação aqui contra o Sinop, né? Contra o Sinop, dia 28 aqui. Dia 28 aqui no Albertão. 16h no nosso horário, lembrando que na última rodada todos os jogos às 16h no horário de Brasília. Não tem horário de verão, mas é no horário de Brasília os jogos na última rodada da Série B. O Jacaré, o Altos, que vai enfrentar o River amanhã, e no dia 23, na segunda-feira, joga em seus domínios. Pega o Santos, 15-4 no Filipão, já classificado, mas uma vitória para garantir o primeiro lugar, para não ter a situação de ir para Boa Vista, pegar o São Raimundo, dependendo de situação. A última rodada, né, da fase de classificação. Joga em Roraima na última rodada. O Altos quer logo contra o Santos matar tudo para poder ir para Boa Vista tranquilo e para também preservar o elenco para a volta do Campeonato Caliense. O Altos tem 27 pontos, conseguiu a sua classificação com 4 rodadas de antecipação. E o Peixe, que tem 8 pontos, né? Ainda tem um jogo atrasado. Joga, né, amanhã. E tem um jogo atrasado contra o São Raimundo devido ao problema lá no Amapá. São Raimundo amanhã em Macapá. O jogo é amanhã à tarde lá em Macapá. Esse jogo é atrasado, né? Isso, da 11ª rodada. Deve chegar aqui em Teresina no mais tardar no domingo, para depois jogar na segunda-feira contra o Altos lá no Felipão. O time do Juventude está na quarta posição. Está na quarta posição. Pode ser, dependendo do seu resultado amanhã, o Juventude pode ser ameaçado, né? É, porque o São Raimundo tem 15 pontos, se vencer, 15, 16, 17, 18. Aí ultrapassará a equipe do Juventude. E tem um confronto direto deles, né? Terça-feira, lá em São Mateus. Confronto direto terça-feira no Pinheirão, Juventude e São Raimundo. Aí, Elinda, eu entendo que a briga pela última vaga é essa. Claro, se o Moto fizer o que se espera dele contra o Sinop domingo. Se o Moto ganhar o jogo, vai tranquilo para a próxima fase. Aí, meu amigo, terça-feira lá em São Mateus, Juventude de São Raimundo, podendo valer a quarta vaga do Grupo A2. Muito bem, esse é o Jotinha, sempre bem informado, ele da TV Santos Piauí, com os nossos colegas, né, que acompanham diariamente o Mesa Redonda a partir das 19, apresentação Sidney Santos, e um trabalho bacana, bem produzido, com o Jota Araújo e o Gilmar Silva, né? Passando as principais informações. Júlio Costa também analisando. Costa, um abraço ao Júlio Costa, que é comentarista, repórter, gente boa, gente da melhor qualidade, um cidadão, uma boa pessoa. Obrigado a você que está ligado na TV Santos Piauí e TV CAP ABB Mesa 14. Já tinha, segundo tempo vai começar. O River foi melhor no primeiro tempo, fez o gol. Ou você acha que depois equilibrou a partida aí com o Atlético Piauiense? Deu oportunidade também, o Atlético teve chances para buscar o gol de empate em algumas defesas do Amaral, uma que o Negueba tirou no desarme de qualquer na cabeçada. Então é um jogo que, apesar da vitória por enquanto magra do River, mas ela foi gorda em chances criadas pelas duas equipes. River está voltando agora programado aqui no Lindolfo Monteiro. O Atlético Piauiense também está entrando nesse momento no gramado, está entrando nesse momento as duas equipes. E agora o segundo tempo é uma grande oportunidade para os dois times também
fazerem as experiências, as observações finais, principalmente o Nildo Araújo, pelo fato de jogar já na quarta-feira pela Copa do Brasil, já encerrar com chave de ouro a avaliação, enquanto o Aníbal ainda tem um tempo considerado, duas semanas ainda, pensando na estreia na Aldeia Cup lá na sede do Retrô, em Matriz de Camaragibe, na Grande Recife. E é uma sede de primeiro, né? Primeiro mundo, hein, Jotinho? E que pode ser também, em dezembro, sede da Copa do Nordeste Sub-20. Mudando também o goleiro Amaral, descanso, o Gustavo entra. E pode ser também, Nino, a sede do Retrô, sede da Copa do Nordeste Sub-20. Aí já interessa o Fluminense, pensando na competição. Muito bem, Jota Araújo trazendo detalhes e informações para você nesse amistoso aqui na transmissão direto do NM. A bola está rolando, começa o segundo tempo de Atlético Piauiense River. Para as TVs Santos Piauí e TV Cap ABB Mesa 14. O River agora ataca para a esquerda, hein? Mexeu o time do River, saiu o goleiro Amaral, entrou o Gustavo para o segundo tempo. O goleiro Gustavo entrou também. O Elton deixa o campo, entra Manuel, camisa 3. O Pedro Moura, com a 18, entrou no lugar do Pedro Lucas, que deixou o campo com a número 15. Abraçando ao Chico Costa, narrador da nova geração, ligadão conosco. A bola aqui no setor defensivo com o Thiago. O nosso amigo Sidney Santos, o Agendinha, era criança, já ouvia o Chico Costa. Olha a Tafinha, pela esquerda, lançamento na área, de cabeça, corta, bem colocado ali o jogador que é Caio, tira do perigo. Você tá ligado na TV Santos Piauí e TV Cap ABB Mesa 14. Jotinha tá observando aí a mudança, se houve mudança ou não na equipe do time do Atlético para o segundo tempo. Com a bola, o camisa número 10, o Carlisson. Entrega na esquerda para o Expedito. O passe mais atrás para Paulo Henrique, na divisória do campo. Henrique esticou a perna, tentou dominar a bola, não conseguiu. Ela sobra livre aqui no setor defensivo. Ali o Liedson, camisa 7, é o Galo chegando. Maurício dá um combate, Liedson colocou na frente. Aí o Maurício ganhou, o passe não saiu legal para o Henrique, camisa número 9. O Renan, né? Camisa, tá com a 8 ali, o Renan, viu, Jotinho? Anote aí. Expedito. Na frente, pé de bola, o Carlisson. Já perdeu o time do Atlético. Volta então para o River. O lançamento, vai pintar o gol. Quase ela entrava. Mas por pouco não aconteceu o gol contra, hein, Jota? Quase assustando todo mundo ali na batida para o gol, brigando ali a defesa do Atlético, quase induzir ao erro. Posse de bola para o escanteio do River fazer a cobrança. Eu volto a dizer, uma grande chance dos dois times poderem fazer as observações que tanto necessitam, tanto o Aníbal como o Nildo, pensando nas competições que virão, até para poder tirar alguma dúvida. É aquela história, a hora de errar, entre aspas, é agora, para poder fazer com que, a partir das competições que disputarem, só tirem nota 10. Escanteio para a equipe do River, é aqui pelo lado esquerdo. Tricolor vence por 1-0. Bola jogada, tá na rede, tá na malha. Gol! É do River! Matisson! Camisa 8! Mandou pra rede, mandou pra malha de cabeça! Foi o Alisson, camisa número 11, aos 3 minutos do segundo tempo. Escanteio cobrado aqui para a esquerda, aí o Alisson, 11. Livre de marcação, hein? Testou forte para o fundo da rede, do canto direito, o goleiro Riquelme, nada pôde fazer. Amplia o marcador, o River, agora
2 River. Sub-17, 0 Atlético Piauiense, o Sub-15. Que golaço aí do Alisson. Bom cruzamento, né? Na área. Né, bem colocado. Olha o Alisson. Lá, vai pintar o gol, já tinha atenção. Renan dominou, bateu! Fora! A linha de fundo, Renan, camisa 8. Só ele, o goleiro. Goleiro Gustavo. Saiu para mandar a bola pro fundo, lá para fora. Mas quem perdeu a chance foi o Renan, hein? Ele ficou se lamentando, hein, Jota? Linda defesa do Gustavo, né? Fez a defesa, como manda o figurino, tirando do atacante, salvou o River de tomar o gol de honra. Voltando pro lance do gol, belo cruzamento. E o Alisson não é tão alto assim, tem estatura mediana, mas conseguiu fazer de cabeça o segundo gol, faz 2-0 logo no início do segundo tempo. A bola sobra fácil para o goleiro, já havia marcação de impedimento, o árbitro deu a lei da vantagem, sobrou para o Gustavo. A chance de diminuir o marcador foi com o Renan, camisa 8. Uma chance dessa aí não pode desperdiçar não, Renan. O Renan que vai estar no grupão, que vai disputar a Aldeia Internacional Camp, lá no Grande Recife. Pernambuco, de 7 a 13 de dezembro. Aí o Renan, recebendo o apoio aqui da turma, ele se esforça e ganha o arremesso manual. Renan está com a camisa número 8. Arremesso manual para o time do Atlético. Maurício, conosco na jornada esportiva. Clínica Marcos Barreto, Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades. O River pressiona, vai lá Felipe, ganha a bola pela direita, se movimenta, vai na varinha de fundo, já tocou, chutou em cima da marcação, a bola vai para fora, linha de fundo. Os jogadores do Atlético Piauiense aqui já na beira do gramado, camisa 15, que é o Gabriel, e o 16. Quem é o 16? Não tem aqui na minha lista, já tinha 16. Não podemos adivinhar, né? Chegou o 16, o 15 já entrou, o 16 também. Você sabe quem é esse 16? Não. É alguém aí que pode nos ajudar, Sidney? Quem é o 16? Saiu o Henrique. Então João Vitor, né? João Vitor está com a 16, né? E o Gabriel. Gabriel entrou no lugar do Welter. Gabriel com a número 15. Muito obrigado. A bola jogada! Nossa. Tá na rede! Tá na malha! Gol! Edson é do River! Camisa 7. Foi aos 7, hein? Do segundo tempo. Mandou pra rede, pra malha. Que golaço! Amplia o marcador, o River. Agora, placar aqui no Lidolfo Monteiro, sub-17 do River. Tem 3, Atlético Piauiense 0. Que golaço do Liedson, camisa 7, J. Araújo. Linda bola do Liedson, viu, Lino? Linda bola na força, na pancada, bateu bonito o Liedson. Liedson que eu acompanho assim no futebol de base, no sub-17, é um garoto que se destaca entre eles. O Liedson pode ser muito importante pro River, o Galo. Liedson novamente, hein? Entrou na área e fez a falta. Falta está marcada, você pode prosseguir aí com os seus comentários, Jota. É um garoto, Liedson, que tem oportunidade, hora de jogar também no futsal, no sub-20, também tem algumas oportunidades no profissional também, jogando futsal. É um garoto que pode ser muito bem lapidado, é um garoto que ainda tem muito o que produzir no futebol e no futsal para gente. Você acompanha o amistoso entre Atlético Piauiense e River, sub-15. Do Atlético Piauiense com o sub-17 do River, pelas TVs Santos Piauí, TV Cap, AABB, mesa 14. O Galo vai mexer, hein? Tá chegando aí uma turma bacana, já. Francisco tá por aqui, né? Francisco, olha o River chegando, vai pintar o gol, saiu a zaga lá para tirar, hein? Francisco tá com a 10, daqui a pouquinho Imperador. Imperador, quem vai sair, daqui a pouco a gente fala, né?
Imperador 14, tem o 22, que vai entrar o Paulo, da equipe do Atlético Piauiense, o Paulo, e também já tinha o camisa 21. O 21 está aqui, é o João Gabriel. Fábio está com a camisa número 15. Também se apresentando aqui o Fábio, já ali na beira do campo, e o Guibra vem chegando, o chute não saiu legal, Felipe espera a bola na área, ele tenta escapulir da marcação, já chega para conter o avanço, tá ali zagueirão da equipe do Atlético Piauiense, agora parada para modificação. Tá chegando mais um, hein, da equipe do Guibra, mexida aí por atacado, hein, Jotinha. 16 está chegando aí, 16 já. Aí o Danilo informa pra gente, agora vamos ver as modificações. Entrou o 22. Vamos ver quem saiu. O 22 é o Paulo. Quem saiu? Jota. Aí o 17, o Expedito, né? Saiu o Expedito e saiu também o Maurício. Saiu o Maurício, camisa número 2. Entrou o João Gabriel, camisa 21. João Guilherme, né, aliás, João Guilherme. Saiu Tafinha e o Edson. Tafinha e o Edson. Cadê o Tafinha? Tafinha e o Edson. Entrou o Fábio 15. São as mudanças, né? Fábio, número 15. Cadê? Edson, Fábio. Jotinha está observando. Jotinha, as mudanças aí por atacado aí no time do River, e também entraram jogadores na equipe do Atlético. É oportunidade para os dois técnicos observarem, né, o que eles precisam repor e até corrigir também com a entrada de outros jogadores para fazer com que rendam melhor na segunda etapa. O River, pelo fato do jogo na quarta-feira, e o Atlético por conta do tempo ainda da Aldeia Cup. Mas é um tempo que esses dois times aproveitam para poder rodar o elenco, fazer com que tirem as últimas dúvidas. Quem é o nome dele, o 16? É o Ricardo. Entrou no lugar do Felipe, né? Ricardo 16, anote aí, Jotinha. Ricardo 16, saiu o Felipe. Com a 17, não é isso? O Ricardo com a 17. As informações para você aqui pela TV Santos Piauí. TV Cap ABB, mesa 14. É o tipo de jogo, Lino, que 11 minutos. Narrador adora pra fazer rabisco, viu? É, risca pra lá, risca pra cá. Risca pra lá, sublinha pra cá. Perde um pouquinho o pique, né, da transmissão. O espaço também da folha. Não, mas o do pique é o de menos, porque o jogo é propício pra isso. Eu acho que é o que menos importa, porque é hora de rodar o time. Se fosse no jogo valendo 3 pontos, aí é que é meio que ligaria o motorzinho galera. E tem que ter tranquilidade para falar o nome certo do jogador, que claro, a família sempre observa, com certeza, em casa, o amigo, né? E essa é a preocupação de todos que trabalham na imprensa, na narração esportiva. O pessoal que fica na reportagem entrou 17 agora, Jotinho. É o Jefferson. É o Keverson. Keverson. 17, quem saiu para a entrada. Saiu o Negueba, entrou o Keverson, nome internacional, Keverson. Keverson com a número 17. Diga aí, Jotinha. E vai entrar o, aliás, o 8, não sei se já estava em campo. O Matisse está voltando. O Matisse está voltando. Ah, tá saindo o Matisse, o Isaac agora vai para o jogo. É tanto número que a gente se perde. Agora a mudança na marca dos 13 minutos, ainda tem muita coisa aí, os treinadores, né, fazendo as observações. Treinador Nildo Araújo, treinador do Galo. Aí o Isaac com a número 19, aí tem um camisa número 19 do Atlético, hein? Saiu o Alisson, entre o Isaac. E tá entrando o Isaac. No Atlético entrou. Isaac, qual é o número do Isaac? Isaac tá com a 8. Com a 8. Ah, aquela numeração. É, né? Aquela história. No jogador saindo. Uhum. O pessoal que tá saindo já troca de camisa e já passa o pra cá. 19 é o Eanes na equipe do Atlético. Eanes, quem saiu? Pelo que a gente tá o 3, vendo, né? O Matheus. Eanes, camisa
de número 19 no Atlético, saiu o Matheus. Eu acho que pelas mudanças só falta o Arthur entrar no time do Atlético, que é o goleiro reserva. A bola com a equipe do Atlético. Atlético Piauiense no setor defensivo, se acompanhando o melhor do futebol, ouvindo as emissoras TV Santos, Piauí, TV Cap, ABB, mesa 14. Camisa 15 é o Gabriel Lourinho. Já vai puxando aqui para chegar na frente aqui no comando. Esperava a bola, já sobra outra vez para a equipe do River. Lado direito, placar de 3-0, é o segundo tempo. Movimentação na área, corte da zaga. O time do River que vai estar em ação na próxima quarta-feira, dia 25. Contra a equipe do Dom Bosco. Lá no Mato Grosso, às 8 da noite, hein? Todos os detalhes da participação do River na Copa do Brasil você acompanha aqui pela TV Santos Piauí, a TV que é minha, que é sua e que é nossa. 15 minutos. Entra camisa 7 na equipe. É o João Vitor. João Vitor, na equipe do River. João Vitor. E sai o goleiro. Saiu o Riquelme. Saiu o Riquelme. Entrou o Arthur. Entrou o Arthur. Arthur, outro goleirão da equipe do Atlético. E a bola pertence à equipe do Atlético. É arremesso manual pelo lado esquerdo. Vem o Atlético. Vem na busca do primeiro gol. 3-0 é o placar. É o segundo tempo. Bola jogada na área. Chega o Renan e recupera a bola, briga por ela na disputa e ela vai para fora. É só que posição de bola para a equipe do Atlético Piauiense. Camisa de número 22 é o Paulo. Inverteu o lance, hein? Agora é para o time do River, já sai jogando, é pela esquerda, é o camisa 10, vai lá, falta em cima dele. É o Francisco. O árbitro mandou seguir, hein? Marcou só arremesso manual. Francisco está com a 10. Da equipe do River Atlético Clube. Ele mesmo espera a bola. Tenta arrumar um jeitinho para fazer o lançamento na área. Entrega aqui mais atrás. Impedimento do ataque do time do River. Já recupera ali o camisa 14. Vai fazer o lance. Não consegue passar a volta. Jotinha. Aí. Na marca dos 16 minutos e o jogo com muitas modificações nesse momento. Um jogo com as mudanças feitas, Lino, é claro que a gente sabe que diminui um pouco a qualidade, mas a gente não cobra, a gente pode cobrar muito nesse primeiro momento, porque é o período de experiências, tanto para o Nildo como também para o Aníbal. A gente não pode exigir muito desses jogadores, então é um período que precisa ser observado, maturado, para poder se tirar as conclusões. Olha o River. Olha o River, atenção, vai pintar o gol! Tá na rede! Tá na malha! Gol! É do Galo! Isaac! Mandou pra rede, Isaac, camisa número 8, na marca dos 17 minutos. 17 minutos do segundo tempo, hein? Mandou forte, não deu pro goleirão Arthur fazer a defesa. Ele entrou livre de marcação, bateu forte e amplia o marcador. Agora o River sub-17 tem 4. Atlético Piauiense sub-15 não tem nada. Diga aí, Jotinha. Belo gol do Isaac, belo gol marcado com categoria por cima do gol do Arthur, que não pôde fazer nada. Faz o quarto gol River, 4-0. E o Nildo faz a rodagem, roda todo mundo. O Aníbal também está fazendo isso, mas eu vejo que o time do River está aproveitando mais a rodagem que está sendo feita, e as peças que estão entrando estão rendendo melhor, e o placar sendo ampliado. Agora o 14 vai para o jogo, Nicolas. O Nicolas, o 14 da equipe do Atlético Piauiense. 4-0 é o placar, é o segundo tempo, na marca dos 18 minutos. Bola aqui do lado esquerdo, a chegada ali do João Vitor. Ganha a parada. Chegou primeiro ali o jogador do Atlético para mandar para a lateral.
Reposição de bola. Tá em campo aí. Tá em campo, tá na beira do gramado, esperando só autorização para entrar. Camisa 14, o Nicolas, do Atlético Piauiense, aos 19 minutos para a TV Santos Piauí, TV CAP ABB, mesa 14. Você acompanha a transmissão. Jogada na área. É o River buscando agora o quinto gol. River que vai disputar a Copa do Brasil, sua estreia, quarta-feira, 8 da noite, no Mato Grosso, contra o Dom Bosco. Chegava o Nicolas. Também o camisa 21, o João Guilherme. Bola cortada, vai para fora, arremesso manual. Vai colocar a bola em movimento ali o Neiva. Neiva está aqui pelo lado direito. Saiu camisa 5 da equipe do Atlético Piauiense, sub-15, o Paulo Henrique. A entrada do Nicolas. Ao Neiva, ganha a parada. Houve o toque de mão, o árbitro para e marca contra a equipe do River. Marcou a favor? Contra. Então é a falta que pertence ao Atlético. Aqui pelo lado direito, lance bom para o time do Atlético Piauiense, que se prepara para a Aldeia Internacional Camp, de 7 a 13 de dezembro. Lá no Grande Recife, no CT do Retrô Futebol Clube, o anfitrião. Participação aí do Bahia, Vitória, Fortaleza, Ceará, Sport Recife, Náutico, Santa Cruz, Retrô, que será o anfitrião, né? A Ferroviária e o Nacional, os dois times de São Paulo. Neiva e Nicolas, próximos da bola. Atenção, bola parada, o perigo é dobrado. Vai Nicolas, bateu, cruzou na área. Tentou por ali o Renan, tentou uma bicicleta, não deu certo. E ela vai sobrando para a equipe do River. Na marca dos 20 minutos do segundo tempo. Placar de 4 a 0. O River vence. O River já marcou 4 vezes. Bola ali pelo meio. O árbitro para e marca o lance a favor da equipe do Atlético Piauiense. De segunda a sexta aqui pela TV Santos Piauí, você acompanha o Mesa Redonda. As principais informações do seu time, o campeonato estadual, a retomada. Ontem, a equipe do Piauizão Vibrante visitou o litoral, né? E tomou de 1 a 0 do Tubarão. Wallace Lemos, o comandante da equipe do Azulino. E o Kennedy Gomes, treinador do Piauí. O Piauí que está se complicando, hein, Jotinho? O campeonato piauiense de futebol está na lanterna e não consegue, né? Sair dessa situação. E pode, dependendo do resultado, Lino, tanto o Piauí como o Timon, já na próxima rodada serem rebaixados. Se o River vencer o compromisso contra o Altos amanhã, os dois já entram em campo no meio da semana rebaixados. Porque o River só chegaria a, o River chegaria a 14. Claro, o Flamengo teria que perder para o 4 de julho para se manter vivo. Para se manter vivo os dois na briga pela classificação. Ou seja, vão ter que se matar e principalmente depender dos outros também perderem pontos, tanto o River como o Flamengo, nessa altura do campeonato. Ou seja, os dois estão por um fio. Vão ter que se superar nessas rodadas finais. Esse é Jota Araújo com a sua agenda esportiva no ponto aqui, atualizando as notícias do Campeonato Piauiense de Futebol amanhã em River e Altos, 8h40 no Estádio Bertão. 8h40 da manhã, hein? Cedinho. A bola no setor defensivo agora já está do lado direito, vem o River. Placar de 4 a 0 ao segundo tempo, na marca dos 22 minutos. Esta é a TV Santos Piauí, a TV que é minha, que é sua e que é nossa, apresentando as emoções do clássico aqui, o Atlético Piauiense com o River, o sub-17 do Galo, a disputar a Copa do Brasil, a estreia quarta-feira, dia 25, no Mato Grosso, contra o Dom Bosco. Bora ali pelo meio com João Guilherme. Vira o jogo, entrega na direita para o Neiva. Nicolas, Neiva. Olha a bola na frente, vem chegando o Atlético Piauiense na busca do primeiro gol. Chega a zaga, aliviando ali de qualquer jeito o zagueirão. Camisa número 3, manda para fora. A bola vai para a linha lateral. E o Neiva coloca a bola em movimento, buscava o Nicolas, corta a zaga. No contra-ataque, é Anis, zagueirão. Recua, entrega ao Arthur. Arthur entrou agora há pouco no lugar do Guilherme. Olha o passe, quase ficava no meio do caminho.
O árbitro para e marca a falta a favor da equipe do Atlético Piauiense. 4-0 é o placar, de segunda a sexta, mesa redonda. Aqui na TV Santos Piauí, a TV que é minha, que é sua e que é nossa. O River, time principal, né, disputando a Série D, grupo 2. A 12ª rodada vai ser lá em Boa Vista, às 16h, horário de Boa Vista, contra o Baré. O Baré quase sem chances, já o São Raimundo, né, ainda com chances. Olha a bola aqui para a equipe do River. Estava ali pelo meio o Imperador. Ficou no caminho. Olha o chute, a defesa do goleiro Arthur. Mandando para fora. Reposição de bola para a equipe do River. Escanteio. É lá pelo lado direito. Jotinha, 24. Com essas mudanças, melhorou. O River continua no mesmo pique, Jota. Agora vai, Lino. Até pensando em que se refere a ritmo de jogo, a gente sabe que diminuiu muito o ritmo. A gente não tá conseguindo. Eu até entendo até a compreensão. Olha o River com a bola. A bola vai pra rede! Golaço! Gol! River! Francisco, camisa número 10, na marca dos 25 minutos do segundo tempo. A bicicleta, a meia bicicleta, o goleirão falhou, o Arthur, né? A bola foi pro fundo da rede. Francisco, camisa número 10, mandou pra rede, pra malha agora. O River sub-17 amplia para 5. O Atlético Piauiense não tem nada. Que golaço aí do Francisco, hein, Jotinho? Linda pintura do Francisco. Eu não vou crucificar o Arthur pelo lance, nem devo fazer isso. A pintura foi melhor do River. Olha lá, a bola vai entrando. Tá valendo. Gol! É do Galo! Maxwell mandou pro fundo da rede, pro fundo da malha, camisa número 6, Maxwell, aos 26 minutos do segundo tempo, fazendo o sexto, hein? O sexto gol. Agora o Galo sub-17 tem 6-0 para o Atlético Piauiense sub-15, Jota. E um fato que merece menção, o Francisco, campeão do sub-15 ano passado com o River, e também o Maxwell, artilheiro do time do sub-15, e agora estão juntos também nessa transição do sub-17. Prova-se que a transição que o Nilo está fazendo é uma transição segura e está sendo bem feita. Você acompanha o jogo entre Atlético Piauiense sub-15 e River sub-17 pelas TVs Santos Piauí e TV Cap. ABB Mesa 14, oferecimento especial de Clínica Marcos Barreto, Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades, Comercial União Sá. Time do Atlético Piauiense tem compromisso, né, com o Sub-13, Sub-15 e o Sub-13 do CAP. Vão participar do Internacional Camp, Aldeia Internacional Camp, de 7 a 13 de dezembro. O Grande Recife, lá em Camaragibe. É, Pernambuco, setor lá do CT do Retrô, né? Do Retrô, um CT de primeira. Olha a bola jogada na frente, atenção, vem o Galo, zagueirão, toca nela, vai mandar pro gol, bateu na trave, entrou! Tá na rede, tá na malha! Gol! É do River! Francisco outra vez, agora aos 28 minutos do segundo tempo. Francisco foi pra rede, foi pra malha, zagueirão tentou cortar, voltou pra trás, ela bateu na trave, no poste direito lá, o goleiro Arthur ficou olhando, aí o Francisco apareceu só pra escorar, pra mandar pro fundo da rede, pro fundo da malha, pra fazer o sétimo gol da equipe do River. 7 para o River, 0 para o Atlético Piauiense, J. Araújo. É verdade, 7-0, um placar considerado muito elástico, gordo assim, então. River faz o sétimo gol, 7-0.
mas que serve também para o Atlético Piauiense não abaixar a cabeça não, pelo contrário. O River já vem um trabalho do Nildo sendo feito, um legado positivo dessa pré-temporada, e que agora vai para esse jogo no contra o Dom Bosco quarta-feira para tentar buscar uma classificação inédita para a próxima fase da Copa do Brasil Sub-17. Isaac domina a bola pelo meio, vem chegando o River. Placar de 7 para o Tricolor, 0 para o Atlético Piauiense. Tentava buscar a bola ali o João Guilherme, pelo meio não conseguiu recuperar pela equipe do Atlético, era sobra aqui para o time do River. Setor de defesa ali, o Imperador, camisa 14. O Manel entrega o Imperador. Briga por ela o João Vitor Sequef, não recupera. Acaba fazendo a falta, ela está marcada e o Imperador já toca para o goleiro. Esse é o Gustavo, entrou no segundo tempo, lugar do Amaral. Com várias substituições nesse segundo tempo. Aí o jaqueta número 7, o João Vitor da equipe do River. Ele entrega a Isaac. Tenta escapulir a marcação. Passou pelo primeiro, pelo segundo. Vai chegando, trabalhando a equipe do Galo. Na frente para o Francisco. A bola forte demais. Ele corre atrás dela. Recupera o Nicolas. Entrega aqui no setor direito. Aí o Renan tentou chegar na bola. Primeiro ali o Imperador. River que vai jogar na quarta-feira pela Copa do Brasil e vai enfrentar o Dom Bosco do Mato Grosso, 8 da noite. A logística já foi feita, né, Jotinha? Já foi feita. E embarca na segunda-feira, fim de tarde. A bola tocada aqui no setor esquerdo. João Vitor. É o River tentando ali, é o 8º gol. 7-0 é o placar. Esse é o time do Atlético Piauiense, o time que vem fazendo um belíssimo trabalho nas categorias de base. Se prepara para o evento internacional, Aldeia Internacional Campo, de 7 a 13 de dezembro, lá em Camaragibe, Grande Recife, Pernambuco. Participação aí do Bahia, Vitória, Fortaleza, Ceará, Sport. Olha o chute forte para fora. Camisa número 15. Arriscou e mandou para a linha de fundo ali o Fábio. Camisa 15. Tentativa de longe, hein, Jotinha? Pegou mal na bola, mas tiro de meta já cobrado, placar já construído. E agora é aquela história, esperar o fim do jogo, mas se depender do River, o River quer mais. 31 minutos, chegando na marca dos 32. 31 e 59, agora 32 minutos. O acordo foi no intervalo, né? Antes de a bola rolar, de 30 a 30. Mas eu creio que depois desmarcaram aí, viu, Sidney? Mudaram aí para 35-35. Primeiro tempo, 35 minutos. Se for 30, nós estamos no desconto, não é isso, Jota? Já na marca dos 32. Primeiro jogo, 25, né? Cada tempo. E o time do Atlético Piauiense venceu o primeiro jogo pelo placar de 6-0 diante dos três reservas lá de Timó. Jota Araújo nos comentários aqui na TV Santos Piauí, também na TV CAP ABB, mesa 14, os trabalhos técnicos de Tialisson Luiz, as imagens do diretor e produtor Sidney Santos, o Agendinha. Olha a bola lá com a equipe do River. Agora ficou com o Atlético Piauiense. Vai acabar o jogo, chegamos na marca dos 33 minutos. A transmissão tem o apoio da Clínica Marcos Barreto, Construtora Poti, Padarias Evolução, Carlos Variedades, Comercial Uniãoça, onde você estiver, receba um abraço aqui de todos que fazem a TV Santos Piauí, os amigos da TV CAP ABB, mesa 14, a turma que torce aí pelas categorias de base do estado do Piauí. A movimentação lá no CT do River, no Afrânio Nunes, com as categorias de base, e o time do CAP, né, do Clube Atlético Piauiense, sempre se movimentando para participar de grandes eventos. A bola está aqui com a equipe do River, lá da esquerda ali o Francisco, entregou para o Isaac na área. O Nicolas tenta aqui recuperar lá pelo lado esquerdo, briga a equipe do Atlético para se livrar do perigo. Olha o River rondando lá pelo lado direito, atenção, é o Tricolor, bola tocada ali para o jaqueta 15, que é o Fábio, na entrada da área pela esquerda, rasga, tira do perigo. Chegou tirando
zagueirão do time do Atlético Piauiense. Imperador, trabalha aqui pelo lado esquerdo. Será que vai dar tempo? Será que vai dar tempo? Deu? É. A turma pediu calma, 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 que dá tempo. E deu tempo, ele tocou. Outra vez ali pelo meio. Vem chegando a representação do River. 34 minutos. O árbitro é o Silvestre Cardoso. Os assistentes Roberto Borges e Alex Jonathan. Aí o Fábio fez o lançamento na esquerda. Aí o Francisco, camisa número 10. O River vence por 7 a 0. De branco, Atlético e Auiense, sub-15, hein? É o sub-17 do River. Trabalha no CT Afrânio Nunes. Zona Sul da capital. Ali no Porto Alegre. A zaga corta mais uma. Vai acabar o jogo, o árbitro já consulta o seu cronômetro. Sidney Santos já vai focar o árbitro, porque ele vai apitar para o encerramento da partida aqui no estádio Lindolfo Monteiro, no centro da capital piauiense. Amistoso entre Atlético Piauiense de Branca, é o sub-15 do Atlético, contra o River, que vai para o ataque. Outra vez, aqui, camisa 7, que é o João Vitor, entrou na área. Vai sair Arthur para defender. Arthur foi lá com tranquilidade para defender e para mandar para frente. Ela sobra então ali para o jogador, que é João Guilherme, pelo meio. O passe a Nicolas não saiu legal. Volta para o River novamente. Contra-ataque. Fábio. A Isaac, o passe não saiu bacana. Vai para a linha de fundo. É só tiro de meta. TV Santos Piauí, a TV que é minha, que é a sua e que é nossa. TV Cap, a ABB, mesa 14. Já estamos aguardando aí o apito do árbitro. E agora, o Sidney focou no árbitro e ele apitou. Acabou o amistoso. O placar aqui no Lindolfo Monteiro, amistoso entre Atlético Piauiense, ficou assim. River 7, é o sub-17 que vai disputar a Copa do Brasil quarta-feira, time que trabalhou muito, hein, para essa estreia. Um abraço ao Danilo Félix, que é o diretor da equipe do Galo, das categorias de base, aí o sub-17 e o Atlético Piauiense, com muita gente envolvida, né, os treinadores, o Aníbal Lemos e também o Tarso, né, jogador conhecido, o Aníbal, grande jogador aí do futebol piauiense, e o Tarso, né, parou depois, né? O Aníbal foi primeiro, fez sua história, ficou na história, né, do futebol piauiense. E o Tarso, com boas atuações pelo Flamengo, pelo River, são os comandantes da equipe do Atlético Piauiense, que fazem um belíssimo trabalho. Agora, Jotinha, fim de papo, os dois amistosos foram bons, né, Jotinha? Foram duas oportunidades que o Atlético teve para fazer com que a equipe fosse observada, tanto a equipe do Aníbal Filho, como a do Aníbal Lemos e do Tarso. Primeiro jogo, claro, a gente não pode cobrar o três reservas, você não pode exigir dos jogadores muito, porque a gente sabe que a disparidade de trabalho é abissal, né? O Atlético com a equipe sub-13 mesclada com alguns jogadores do sub-11 para ganhar a rodagem, e já o três reservas não, toda ela sub-11 mesmo, com alguns garotos com o sub-13. Então o ritmo de jogo, o entrosamento da equipe era algo que era latente à intensidade do time. A vitória veio, o placar com 6-0 construído, dá a impressão do progresso da equipe. Já o jogo da partida principal, River e Atlético, a gente sabe que o River precisava de um sparring que pudesse fazer com que a equipe pudesse desenvolver o jogo, né? O time do técnico Mildo Araújo já é um time que trabalha, embora com pouco tempo, mas imprime um ritmo maior de trabalho. O técnico Aníbal Lemos ainda do primeiro até parte do segundo esboçou um rendimento de dificultar o trabalho do River, mas na segunda etapa as mudanças que fizeram que o placar pudesse ser mais apertado. 7-0 veio, o River agora pensa na Copa do Brasil e o Atlético pensa na aldeia. Cara. Valeu, Jotinha. Abraço. Jota Araújo, garotão que agita a galera, fazendo um belíssimo trabalho na TV Santos Piauí, na Rádio Antares. Você sempre acompanhando boas informações aqui do colega cronista esportivo, radialista,
Jota Araújo, o garotão do aeroporto. Sidney Santos nas imagens, bom trabalho também, você conferiu as duas imagens direto aqui do Lidolfo Monteiro nas duas partidas amistosas. O CAP no primeiro jogo, o Atlético Piauiense Sub-13 venceu três reservas de Dumont por 600-0. E agora, 7 para o River Sub-17 diante do Atlético Piauiense Sub-15. Agradecemos a todos pelo carinho, audiência, TV Santos Piauí e TV CAP ABB Mesa 14. Até o nosso próximo encontro, Thialisson Luiz na técnica, conosco na transmissão. Forte abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau, Teresina. Tchau, tchau, Piauí. Tchau, tchau, Brasil. Zil, zil, zil.